Para deixar sua família, casa e empresa mais seguras, você não precisa de chaves. Só precisa de alguns toques. Fechadura digital FR-101 da Intelbras. Abertura com senha, que garante mais praticidade, segurança e tecnologia. É você no controle total de quem entra no ambiente. A FR-101 Intelbras ainda tem um sensor que trava a porta automaticamente e alarme anti-arrombamento. A fechadura digital FR-101 também é super fácil de instalar. É econômica, com baixo consumo de pilhas e pode ser energizada momentaneamente com uma bateria de 9 volts no caso das pilhas acabarem e não terem sido trocadas. Fechadura digital FR-101 da Intelbras. A senha para uma vida mais prática, segura e moderna.